Hoje em Elden Ring eu vou dar uma brincada. Antes que eu consiga completamente trucidar o resto do jogo inteiro sem sorso, eu não sei porque eu tô dizendo antes, como se eu não já pudesse fazer exatamente isso, mas tudo bem, eu vou simplesmente dar uma limpada aqui no resto de coisas que sobraram em Caelid, e acredito que isso vai ser uma bela ideia aqui. Porque, tipo, acredito que a quantidade de lugares que a gente ainda não investigou aqui em Caelid é bem pequena, mas eu não tenho certeza. Eu acho que eu vou até, inclusive, utilizar a alabarda do dragão mais 7 aqui, porque eu quero. Ok, qual é a minha situação de rolar? Será que é uma boa ideia utilizar coisas mais pesadas? Olha, já tô aqui com tudo no máximo e eu estou com a carga média completamente ok. Uma coisa que eu tinha completamente esquecido que eu tinha feito aqui é que... Peraí. Oh, tem um bloqueio ali. Honestamente, eu tô um pouquinho... Eu nem tinha visto. Eu nem tinha visto esse bloqueio. Normalmente você chega aqui a partir de outra direção, mas é isso, basicamente. Isso... Ok. Eu sobrevivi àquilo, consegui uma semente dourada que eu nem sabia que estava ali. E agora a gente vai explorar a Celia aqui realmente. Basicamente, o que essa cidade aqui é... É uma cidade na qual vai ter um monte de magos te atacando de vez em quando em lugares, mas a gimmick aqui essencialmente é que, ok, sai fora, camarada, e você também. Ah, até que a gente tá recebendo dano razoável aqui dos inimigos, eles não são completamente anulados aqui, isso é bom. Significa que eu vou ter que tomar um pouquinho de cuidado com o que eu estou fazendo aqui, não importa o que, mas... essencialmente, coisa importante a se fazer aqui é limpar os inimigos enquanto a gente tenta liberar as coisas aqui. Quer saber? Realmente, a primeira coisa que eu vou fazer aqui... Meu, esse M2 é super lento. Primeira coisa que eu vou realmente fazer aqui vai ser limpar esses inimigos, porque eles vão... nos atacar enquanto a gente tá fazendo os nossos... Pera aí. Isso é rápido, no entanto. Enquanto a gente está fazendo os nossos momentos Prince of Persia com o Torrent ali. Então, vamos fazer um pouquinho de limpeza. E é isso. Eu me lembro, novamente, disso aqui ser uma das primeiras áreas que eu tinha investigado da primeira vez que eu joguei Elden Ring. E foi feio. Foi bem feio. Porque eu simplesmente estava sendo constantemente atacado de todas as direções. Era fácil morrer rápido. É fácil você cair e escorregar. Basicamente tudo isso. Mas, ok, eu acho que eu já acabei com a maioria que existia ali. O que a gente tem que fazer aqui, se eu não me engano, ou é acender ou apagar tochas. E é bom você, tipo... aprender muito bem o que você está fazendo aqui, porque tem uma segunda área no jogo que basicamente tem a mesma gimmick, só que 10 vezes pior. Simplesmente 10 vezes pior e... Peraí. Você sobe isso aqui utilizando o Torrent? Eu sinceramente não me lembro se é isso ou se a gente tem que encontrar uma escada aqui para subir. Eu vagamente me lembro de utilizar o torrent aqui. Ah, não. Você começa a partir daqui. Ok, tá na hora de explorar. Primeira coisa a se fazer... qual é? Sério? Não consegui subir ali naquele telhado. Eu estou frustrado. Quero ver o que é aquele item. Ok, agora, tipo, observem aquilo ser algo... extremamente inútil. Eu simplesmente... Oh, não! Eu simplesmente estou sentindo isso. A propósito, eu percebi que eu não utilizei minha cinza de guerra aqui em momento algum. Eu não preciso. Eu não preciso deixar meu negócio elétrico pro que a gente está fazendo aqui, neste momento. Mas, uma coisa que deve ser mencionada aqui sobre o lore de Elden Ring é que, aparentemente...
Celia é onde o Radahn aprendeu as magias de... Estou ouvindo cintilação. As magias de gravidade dele. E o motivo dele ter parado as estrelas, principalmente, era para evitar que um meteoro caísse e destruísse essa cidade. O que... Honestamente, eu acho que é algo que muita gente acaba esquecendo, que era uma coisa relevante quando leva em consideração as novas revelações da história existentes na DLC, mas tudo bem. Ok, eu tô simplesmente dando voltas e voltas e voltas e chegando... Oh! Cintilação detectada. Ok, ok. Muita calma nessa hora, eu vou precisar do torrent aqui. Eu absolutamente vou precisar do torrent, senão eu vou cair, escorregar e vai ser triste. Ok. Ei! Esse teleporta! Oh! Esse teleporta para um lugar conveniente. Ok. Não! Oh, isso só vai continuar acontecendo, não é verdade? Que coisinha irritante. Ok, pelo menos esse pote de fogo vai fazer bastante dano, não é? Se eu... Oh! Haha! Com um pouquinho mais de altura. Ei! Olha só! Grande sucesso! A gente consegue uma cinza de guerra que acredito que pode ser boa, mas eu não tenho certeza. Ok. Ei, você aí. Yeah, você aí mesmo. Nem tente. Yeah, eu sei que tá chovendo e que isso reduz a quantidade de dano que fogo faz, mas indiferente ali. Ok, você tem que acender tochas e não apagá-las. Bom de se saber. Meu, tem um monte de itens aqui. Não tinha reparado nisso realmente, mas com certeza tem. Chave de espada de pedra. Honestamente, eu acho que eu não preciso nem mais de chave de espada de pedra pelo resto do jogo inteiro, mas... Ei, antes ter extra do que não ter extra. Ok, eu me lembro vagamente da terceira tocha que você tem que acender. Ser uma tocha que é a mais perigosa de todas. Vamos ver se realmente isso aqui vai ser ou não. Porque, tipo, é autossuficiente pra você acabar caindo. Ah! Não tenho certeza. A propósito, esse cara velho... Isso aqui acho que é algo que eu deveria ter obtido há bastante tempo. Aumenta o efeito de recuperação do frasco, mas aumenta o dano sofrido. Não, não, não. Tava pensando numa outra coisa. Tem um outro escaravelho. Não me lembro exatamente onde eu consigo aquele escaravelho. Mas tem um outro escaravelho que aumenta a quantidade de runas que você consegue. E ele definitivamente é algo que é bom utilizar depois de você derrotar o chefe para conseguir um monte de runas realmente rápido. Tipo, você usa o... O item, aí você usa outra coisa e é realmente ótimo e fantástico. Ok, qual é a torrent? Não se enganche em lugares. Ok, vamos aproveitar enquanto a gente ainda tá aqui embaixo e pegar esse baú. Cometa Noturno! Extremamente inútil pra mim. Honestamente, ir aqui cedo para a Celia é uma coisa boa se você estiver utilizando magias. A propósito, tem uma pintura aqui. Eu acho que eu nunca tinha descoberto essa pintura antes. Não é verdade. Eu sei exatamente... Eu não sei exatamente onde aquilo é. Por que eu estou mentindo? Boa pergunta. Mas... Ok, eu vagamente me lembro de conseguir subir aqui. Eu acho que a partir daqui... Yes! Ok, eu estou aqui... É indubitavelmente legal, mas... Peraí. Yoko é! Tão perto, mas ainda assim tão longe. Ei, eu consigo cajado de peraí, cajado de perda, não cajado de pedra. Ok, eu sabia que tinha uma outra maneira de você subir aqui em cima que era mais conveniente,
Ainda bem que eu descobri. Ou podia simplesmente cair a partir dali de cima, já que eu tenho acesso fácil. Eu tenho acesso fácil? Oh, peraí, aquilo é onde você consegue a recompensa de enfrentar o chefe dessa área? Eu não me lembro. Enfim, todos os selos foram quebrados aqui e agora está na hora da gente simplesmente procurar as recompensas. Que acredito que não serão muito boas, mas... ei, elas existem. Talismã de... oh. Literalmente obsoleto, mas... ei, ali está agora no inventário. Cadê o último baú? O último baú deve estar por aqui em algum canto. Ahá! Me pergunto, será que esses... oh, ei! Muita calma nessa hora. Ok. Motivo para utilizar cinza de guerra acontecendo ali. Ok, chave de espada imbuída. Oh! Oh, isso é bom! Agora significa que eu posso acessar mais um daqueles lugares nos campanários. O que, como eu disse, é bom, certamente. Ok, mas não é isso que a gente vai fazer agora. Não é isso que a gente vai fazer num futuro próximo. Isso a gente vai fazer daqui a Deus sabe quantos episódios. Porque agora tá na hora da gente dar uma explorada nessa parte de Caelid, que eu também tinha ignorado. Tem um NPC importante aqui. E ele não deve ser ignorado. Ok. Eu já cheguei a... se quer passar por isso aqui... quer saber? Eu não sei. Acho que vale a pena cavalgar ali. A propósito, esse cachorro aqui é amigável. Ok, esse cachorro não é amigável. Deixa pra lá. Ei, você não é tipo o cachorro do Gauri, eu só quero falar com ele. Ah, quer saber? Tanto faz. Simplesmente se vai num único uso daquilo. Ei, Gauri, espero que você não se incomode muito com o que aconteceu ali. É, grande sábio, sem dúvida alguma. Tem algum segredo relevante? Eu nem tenho certeza, mas... eu já encontrei a Millicent. Sem dúvida alguma, ok. Oh! A agulha é algo que a gente encontra. Oh, quando ela nos invade... eu não tenho certeza. Ok, segredo de Celia. Ok, tudo bem, pode ficar um tempinho com isso aqui. Oh, eu acho que é quebrado, pra falar a verdade. Oh, acenda três chamas no topo das torres de velas para quebrar o selo. Honestamente, isso não é informação exatamente muito valiosa, camarada. Mas tudo bem. Eu acho que qualquer pessoa curiosa consegue independentemente acender tudo ali, mas... tá ok. Enfim. Eu realmente não passei muito por esse lugar. E agora eu estou curioso sobre se tem alguma coisa nova para encontrar por aqui. Por alguma coisa nova, naturalmente, eu quero dizer, sei lá, algumas catacumbas ou coisa parecida. Porque eventualmente algo me diz que... peraí. Bom, aqui... Pássaro da morte. Pássaro da morte detectado. Pássaro da morte encontrado nesta noite aqui. E absoluto... peraí, ele tá me atacando? Sem ativar a barra de vida. O que foi aquilo? Será que foi um daqueles robôs ali que me atacou? Quer saber? Tanto faz. Tá na hora de enfrentar o chefe. Ok. Peraí, isso não era o que eu queria. Tipo, isso aqui... é um chefe que vai, basicamente, não durar nada se eu simplesmente sair spameando isso aqui. É verdade verdadeira. Deixa eu dar uns saltos. Quer saber? Eu acho que simplesmente sair... uou, o que houve? Eu não sei. Simplesmente sair spameando alguns R2
Sério, não consegui rolar depois daquilo. Ok, tudo bem. Ok, agora ele tá começando a utilizar ataques à distância, que não é bom, mas... quer saber se R2 depois de R2 parece bem bom, mas ok, quer saber? Isso aqui é bem melhor. E agora, tchau pra você. Quer saber? Deixa pra lá. A propósito, é notável que esses inimigos são fracos contra dano sagrado, então isso aqui seria um bom uso para aqueles sebos sagrados que a gente obteve ali, mas tudo bem. Atiçador da Morte. O que raios é isso exatamente? Pera aí, a partir daqui dá pra chegar ali embaixo. Quer saber? Tanto faz. Espada grande. Que causa dano de gelo. Só que isso aqui é algo útil. Honestamente, eu não tenho certeza. A propósito, eu percebo que basicamente nenhuma das minhas armas eu utilizei fogo nelas como infusão. Acho que, tipo, seria um benefício pra mim utilizar, considerando que isso aumenta com força, mas eu não tenho tanta certeza. Tem um vendedor ali. Oh, é o vendedor que eu tinha encontrado. Eu não tinha encontrado a graça correspondente. Compreendo. Ei, você aqui. Pode parar com isso. Pode parar com isso neste... Ei! Que combo absolutamente insano de coisas que aconteceu ali. Eu estou desorientado. Eu simplesmente estou desorientado com esses acontecimentos aqui. Ok, muita calma nessa hora. Enfrentar um de vocês, eu consigo fazer. Oh, aquilo é tão overpower. Au. Ok, tchau. E você aqui também. Tchau. Meu, tô acostumado demais em atordoar inimigos com facilidade aqui. Eu acho que todo mundo percebe isso. Espera aí, o R1? Ok, esse R1 é bom. O que você tá fazendo aqui? Mini gárgula? Ok. De onde você veio? Eu não sei. Enfim, o que eu tava querendo fazer aqui sequer quando eu fui atacado por aqueles corvos? Eu não tenho certeza. Eu acho que eu só queria investigar o que existia aqui em cima dessa caveira. E acredito que basicamente não existe nada. Nem nenhuma caverna. Nada parecido. A resposta é não. Ok, tudo bem. Honestamente, isso aqui é meio que baixo o suficiente que se houvesse alguma estrutura aqui, dava pra você casualmente descer até a arena do Radahn. O que, honestamente, seria meio legal se houvesse uma maneira de você fazer isso. Tipo, igual eu tinha dito, dá opções extras pra você é sempre algo legal. Isso provavelmente seria mais uma outra coisa que todo... Oh, tem uma cavalaria da noite ali! Ei! Espera aí, pelo jeito a gente tá encontrando todos os chefes... Ok, deixa pra lá. É dia agora. Ok, bom, você tem alguma coisa interessante a vender? Não? Ok, muito obrigado. Deixa o suficiente me teleportar de volta pra cá, fazer ficar de noite e eu vou enfrentar aquele cara. Tô curioso sobre que tipo de recompensa eu vou conseguir no fim daquilo tudo. Mas, ou sim, aumentar o número de frascos. Honestamente, eu tava me esquecendo parcialmente que isso era uma mecânica, considerando a quantidade de tempo que eu passei ali na DLC. Ainda tem lágrimas pra gente encontrar lá no futuro. Honestamente, eu tô surpreso com a quantidade de progresso que eu acabei fazendo na DLC no nosso estado atual de coisas. Ah, eu realmente deveria estar com esse sebo aqui. Provavelmente não, mas... agora não está mais e não vai ser um problema. Ok,
Como será que é se defender e contra-atacar esse cara? Oh! E é isso aqui, vai ser simplesmente uma moleza. Eu sinto muito, camarada. Oh, o quê? Eu não consegui defender aquilo. Ah, o saco é que você erra na maior parte do tempo. Ok, agora ele tá perdido. Oh, yeah. Eu esqueci, mas é simplesmente a Tora ficar sem fazer nada. Oh! Não sabia que aquilo seria tão poderoso, mas tudo bem. Ok, deixa eu rolar. Eu continuar utilizando isso aqui. E o cavalo dele já basicamente... já era. Ok. Uma absurda quantidade de dano aqui. Carrega um R2. Surpreso que aquilo não acabou com ele, mas tudo bem. Mais um chefe derrotado. Voo da mariposa venenosa. Oh! Ok. Uma cinza de guerra dessas não era exatamente o que eu imaginava, mas tá valendo. Ok. O que a gente realmente tem que fazer aqui neste momento é voltar aqui por este caminho e falar com o Gowrie novamente. Eu acho que a coisa importante que tem que acontecer ali é simplesmente você atualizar o estado do jogo. E... ok, peraí. Eu ainda não explorei o suficiente o que existe aqui nas beiradas do pântano de Caelid. Eu acabo de perceber. Tinha um item ali. E isso revela tudo. Será que tem alguma catacumba próximo do pântano de... pântano? Quê? Do pântano de Caelid? Eu acho que se não existe, deveria existir. É, em cima de uma dessas montanhas de corais aqui. Ok, ok, tem pelo menos um item. Uma runa dourada 4, sem dúvida alguma, não é animador, mas... ok, lá vou eu completamente me distraindo com outras coisas. Seria tão engraçado se eu acabasse morrendo ali. Não, deixa eu simplesmente dar uma explorada por aqui. Nunca sabe quando pode ter algo estranhamente bom nesses lugares. Olha, tem um chefe pra eu enfrentar. A propósito, tava meio que me esquecendo disso, mas tem um chefe pra eu enfrentar. E aqui uma graça que eu não tinha ativado até agora. Eu tinha esquecido, mas essa região de pântano aqui é simplesmente imensa. Mesmo se você pensar que explorou tudo que tinha para explorar, não significa que você realmente tenha explorado tudo. Ok. Tem algumas catacumbas aqui nessa beirada. Oh, eu pensei que tivesse uma caverna ali. Eu estava animado por alguns momentos. Mas, enfim... o que eu ia dizer ali é que... eu percebi que acontece uma névoa ali quando você está dentro do pântano em si. Isso é algo que obstrui a sua visão bastante. E torna as coisas mais difíceis de explorar. Pera aí. Eu já explorei aqui em cima. Tipo, imediatamente em cima de mim. Tem um forte ali. Tem um forte que eu acho que eu não explorei. Ok, quer saber? Tá aí algo que eu vou explorar. Ok, sai pra lá, cachorro. Eu vou simplesmente ignorá-lo aqui no momento, enquanto eu coleto isso aqui. Ok. Absolutamente vou entregar a agulha de ouro puro para a Millicent. A propósito, agulha de ouro puro... quem que tá me perseguindo? É notável por ser algo... ok, Ruelas de Célia é exatamente onde eu quero estar. É algo notável por ser algo criado pelo Mikela para tentar curar a Podridão Escarlate, por mais
mal sucedido que isso tenha sido, ainda é... Como é que eu chego no chefe daqui? Tipo, eu sei que tem um chefe. Mas cadê o chefe? É aqui embaixo? É aqui embaixo. Ok, eu estive realmente confuso, mas tudo bem. Isso aqui vai ser a coisa mais fácil do mundo, não é verdade? Sim. Sem dúvida alguma. Ok. Calma aí. Você pelo menos consegue dar uma desviada. E eles estão usando chicotes. Chicotes que notavelmente são as piores armas em Elden Ring. Oh, ok, você viu só? Viu como ele me errou ali? Pois é. E a arma que você consegue aqui não é nenhuma arma boa. Mas ei, ali está um chefe que você deveria ter enfrentado mais cedo. Ok, cajado pedrilhante de Lusat. Oh, mas a recompensa aqui eu acredito que é boa para quem está interessado naquilo. Enfim... Peraí. Goelas de série. Eu não tinha... Oh! É aqui a Igreja da Praga onde a Millicent está. O que sugere que eu ainda não explorei completamente tudo que existia aqui em cima. Quer saber? Tanto faz. Yeah, eu vou dar uma agulha pra você se curar. Ok. Oh, peraí. Cena? Ok, somente uma tela preta. Eu tinha esquecido que isso acontecia. Não se sente exatamente super bem. Ok, tudo bem. Ela está na zona de reticências em termos de reações aqui. Eu acho que o diálogo dela só vai se atualizar um pouco no futuro. E essa parte aqui? Essa parte aqui do mundo é uma parte que eu completamente tinha ignorado, não é verdade? Ok. Vamos deixar de ignorar isso, exceto esses morcegos. Tem morcegos demais por aqui. Tem uma quantidade preocupante de morcegos, pra falar a verdade. Oh, é porque aqui onde você desce... Tá, tudo bem. Eu entendo. Mas eu não vou me preocupar muito com isso aqui no momento. Deixa eu simplesmente passar por aqui, pegar todos os pontos de interesse. Aí eu vou voltar ali. Isso parece uma boa ideia. Pega o bendito item. Meu torrent, por que você tem que ir 10 quilômetros pra frente toda vez que eu aperto qualquer direção? Seus controles não são os melhores do mundo, só dizendo. Ok, tem uns semi-humanos ali, tem... Oh, espera aí, tem potes. Tem potes ali, mas uma notável ausência de tervuri menor. Normalmente quando tem um monte de potes, tem a tervuri, mas não nesse caso. Ok. Ei, troll. Como vai você? Que tal um R2 nesse maravilhoso dia? Uou, pera aí um momento. Você tem uma quantidade bem maior de vida que eu imaginava. Ok, bom. Mas ele foi atordoado. E já era. Uau, muito fraco. Isso aqui... tem atributo de frio. Eu tinha esquecido que essa arma tinha atributo de frio quando você utilizava a cinza de guerra. Oh, isso é bom. Essa arma é extremamente boa. Ok, qual é? Sério? Não tem nenhum item aqui? A minha decepção é imensa. Ok. Peraí, qual é o propósito desse lugar inteiro aqui? Tipo, tinha um... troll ali e eu não tô vendo nenhum item. Qual é isso aqui? É tipo... evidentemente um ponto de interesse. Ok, tudo bem.
Acredito que o ponto de interesse real existente aqui existe aqui dentro. Ok? Uou! Completamente despreparado para a existência de alguns magos de Célia aqui, a propósito. Pensei que eu simplesmente ia passar direto, mas nada disso. Ok, setas. Runa dourada 4. Oh! E mais uma parte de Caelid que eu tinha ignorado. Pera aí. Que eu tinha ignorado ou que eu já tinha alcançado através do lugar errado? Honestamente, eu não tenho certeza, mas são mais coisas para explorar e isso é bom. Ok, o que, que é isso aqui em cima? Peraí, torre de vigia do pântano com... Eu nunca estive aqui. Espera um momento, eu nunca estive aqui antes. E tem esse cara aqui, que eu tinha encontrado lá naquela jaula. Bom, não é o mesmo cara, evidentemente, mas tudo bem. Propósito incrível, como eu estava errando ele completamente. Ok, eu pensei que eu precisasse de uma chave para chegar ali e a gente consegue escuridão eterna, que se eu não me engano, não é muito útil. Ok, dá para eu subir até ali em cima? Acredito que não. Isso sinceramente me decepciona um pouquinho. Peraí, sério? O propósito inteiro desse lugar aqui é só aquele item? Me sinto um pouquinho decepcionado, mas tudo bem. Ou já tinha completamente esquecido que tem aquela área ali. Quer saber? Tudo bem, tanto faz. Falar com Millicent. Ei, ela está muito bem, está de pé. Oh! Foi isso que aconteceu. Ok. I'm considering leave the needle bearing my destiny. It's all thanks. My name is Millicent. Agora eu tenho que me lembrar exatamente onde ela aparece depois. Eu vagamente me lembro dela aparecer em Altos, mas talvez ela apareça num outro lugar e eu não me lembro corretamente. Quer saber? Tanto faz. Vamos seguir, porque eu acho que aqui é onde você pode descer e cair e... eu acho que tem catacumbas aqui embaixo. Ou eu tô completamente enganado? Não, é mais pra cima. É mais pra cima? Eu não tenho certeza. Eu não me lembro. Talvez existam dois lugares onde dá pra descer aqui. Ou... Ok... Tô vendo umas raízes ali. Eu tô vendo a possibilidade de eu... Sério? Oh! Eu estou tão decepcionado. Como é? Se aqui... Era pro jogo simplesmente... O jogo simplesmente tentou indicar fazendo aquela coluna ficar um pouquinho mais escura do que o resto. Aquilo era algo que deveria indicar, ei, olha, se você saltar aqui você vai acabar morrendo. Porque se for isso, eu, olha, discordo. Eu discordo completamente, mas tá bom, né? Bom, não salte ali embaixo. Esta é a lição para se aprender aqui. Ah, não tem nenhuma raiz ali. Eu tava simplesmente no lugar completamente errado. Ok. Vamos seguir na outra direção aqui, que é onde eu realmente me lembro que existe a raiz que você pode utilizar para descer. Isso nunca deixa de ser complicado, não é verdade? Ok. Eu me lembro agora. O motivo de eu estar tão confiante...
Oh, peraí, não. Isso aqui é o que indica aquela catacumba que eu já fiz ali embaixo. E eu me lembro de ter ficado super confuso. Ei, você, o que você tá fazendo aqui? Sai pra lá. Deixa eu simplesmente explorar um pouquinho aqui. Valeu. Oh? Ele de Mikela. Ok. Dá pra chegar ali embaixo. Eu sei disso. Isto é um fato. Mas acredito que não é a partir daqui. Isso me incomoda bastante. Ok, é ali em cima ou aqui? Eu não sei. Tipo, basicamente os pulos que você tem que fazer aqui são tão péssimos. Quer saber? Deixa pra lá. Eu dei uma volta exatamente para onde eu estava, pensando que isso seria o caminho que me levaria pra frente. Ah! Tem alguma coisa ali no canto. Oh! Aí só tem um lugar onde você pode saltar. Ok, ok. Que tal não se distrair? A propósito, interessante que eles colocaram a fonte ali na esquerda e não aqui, porque senão você podia simplesmente saltar direto ali pra baixo, o que não seria de maneira alguma a intenção pra ninguém. É, o camarada que me deu a minha clava de pedra ali. O melhor inimigo do jogo inteiro, simplesmente por ter aquela arma. É aqui atrás do Forte de Faro? Meu, agora eu tô confuso. Realmente confuso. Eu sei que dá pra você descer. E que existe um lugar por aqui, mas... Ok, tipo, vocês estão vendo? Oh! Olá! Qual é a tua? A tua é que você tem vida demais. Ok, eu não caí, fantástico. E tchau. Oh, peraí, tem... Uma dourada... Oh! Uma dourada 9. Ok. Pelo menos tinha um item bom a ser adquirido. Oh, qual é? Como raios eu consegui te errar? Oh, esses morcegos! Ficar no ar é algo que... Peraí! Ok. Fogo pode não ser ficar... Ok, isso aqui é palhaçada. Demais. Ok. É ali. É perto da tervore. Ok. Eu me lembrava especificamente das raízes. Portanto, eu pelo menos sei por onde eu devo aqui. Demorou um pouquinho pra me localizar, mas eu consegui me localizar. Eu acho. Só vou realmente poder afirmar isso quando terminar isso aqui, mas tudo bem. Ah, enfim, cadê? Cadê a fonte? Eu acho que é mais perto da tervore. Aqui. Ok, agora vamos cuidadosamente observar a maneira de descer. Eu sei que existe uma maneira de... Ok, olha, tá vendo aquela raiz? Essa raiz... É aqui? Acredito que é aqui. Sim, é aqui. Isso parece tão errado. Isso parece completamente errado. Mas o negócio incrível é que não é. Eu vou sair do torrent aqui rapidinho. Meu, o fato de estar chovendo e deixando tudo com textura molhada é algo que só deixa as coisas aqui muito mais confortáveis. Qual é?
Qual que é a graça mais próxima aqui pra eu me teleportar? Eu não sei, mas tipo... Isso aqui é... essencialmente, de algumas maneiras, o equivalente da parte lá da árvore gigante de Dark Souls. Eu sei que eu já fiz a comparação com outro lugar, mas... sei lá. Aquilo parece terreno muito mais traiçoeiro do que... outro terreno que a gente possa ter encontrado aqui nesse jogo. Honestamente, isso daria sua própria tier list. Se alguém realmente estivesse super desesperado para fazer conteúdo sendo um youtuber de Elden Ring. Honestamente, não sei como você chegaria a esse ponto, mas tudo bem. Ok? Deixa eu descer. E ok, vamos saltar na raiz e não ali embaixo. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Ih, eu apertei o botão. Eu apertei o botão. Vocês viram? Eu apertei o botão. Tarde demais, mas eu apertei o botão. Eu nem me lembro o que eu ganho aqui a propósito. Isso vale a pena mencionar. Eu não me lembro se tem alguma coisa interessante. Eu vi algo brilhante ali. Eu acho que tem um gigante, um troll ou alguma coisa. Mas a verdade é que eu não sei. O que raios há por ali? Ah, ok. Novamente, mais uma confirmação que gravidade é só inimigo aqui que eu tô fazendo, porque eu tô nessa direção, sei exatamente por onde cair aqui. Não mude a receita do nada. Bom, pra falar a verdade, tipo, mudar a receita é recomendável quando você está cozinhando, sem dúvida alguma. Você vai provando, vai vendo se dá pra melhorar alguma coisa. Oh, você vai tão longe. Como você faz isso? Ok. Vamos lá. Cai na raiz. Ok. Segure o controle. Por segure, eu quero dizer pare de utilizar o controle. Ok. Agora, por qual caminho eu devo descer? Ok. Tem aquela raiz ali. Vamos dar um pulinho desses. Eu levo um tombo, me machuco no processo, mas aqui estamos nós. Oh, é um golem gigante. Ok. Tem mais alguma coisa aqui embaixo? Honestamente, eu realmente não deveria ficar perto de qualquer beirada. Ei! Ei, olha. Bom. É assim que você resolve esse tipo de coisa. Espera aí, chuva de flechas? Eu acho que isso é uma rara cinza de guerra boa pra você utilizar com arcos, mas eu não tenho muita certeza. Ok. Tá na hora de... Honestamente, a melhor coisa a se utilizar aqui seria uma clava. Yeah, absolutamente. A melhor coisa a se utilizar aqui seria a clava de pedra. E é exatamente por isso que eu vou utilizá-la. Cadê você nesse grupo de armas? Aqui. Tipo, tá bem isolado e fácil de perceber. Um. E dois. E... Oh, é tipo... um golem que utiliza essa magia, mas é... Eu simplesmente... acabar contigo utilizando as suas fraquezas. E é isso. Não preciso nem utilizar resistência nem nada. Simplesmente sai na R2. Meu, levar uma pancada dessas no joelho provavelmente é extremamente péssimo, não é verdade? Ok, eu me lembro que esse cara já chegou a ter me matado no passado. Eu tinha meio que esquecido disso, mas absolutamente foi uma coisa que aconteceu. Porque eu cheguei aqui mais cedo, ok. Pare, pare. Ok. Qual é?
nem pense. Nem pense em fazer o que eu sei que você quer fazer. Capiche? Au! Ei! Que tipo, como vocês podem perceber, ele tá fazendo bastante dano aqui, mesmo com a nossa armadura de crisol realmente boa. Tipo, não durma no ponto, senão você vai acabar morrendo e vai ser super triste. Ok, pronto, já foi atordoado, eu vou continuar cutucando o pé dele e ele já era. Qual é a recompensa? Oh, a recompensa é um belo de um absolutamente nada. Peraí, sério? Ok. Ele só tava bloqueando isso aqui. Um arco de runa. Sério? Então quer dizer que o tempo inteiro a recompensa real era conseguir se colocar posicionado no lugar perfeito para conseguir aquele item. Isso parece trollagem proposital para mim. Só dizendo. Ok, quer saber? Se parece trollagem proposital ou não, tanto faz. Eu acho que eu posso melhorar essa alabarda aqui, na verdade. Com toda certeza. Ok, tá quase no máximo e eu acho que eu nem elevaria ao máximo, mesmo se eu tivesse a oportunidade. Tem mais algum lugar por aqui? Oh, pra falar a verdade, já sei. Esse canto inteiro aqui em Caled foi basicamente ignorado por mim. Eu acho que essa parte inteira eu já explorei. Eu já explorei suficientemente essa parte inteira? Sim. Sim, eu explorei já o suficiente essa parte inteira de Caled. Aqui também eu já explorei o suficiente. Tem mais algumas coisas pra fazer aqui. Pra falar a verdade, aqui em Liurnia, eu sei exatamente o que eu vou fazer aqui. Deixa eu subir aqui em cima nos quatro campanários e utilizar um deles, já que a gente tem uma chave imbuída. Não. Eu sei exatamente onde a gente deve utilizar isso. E é exatamente aqui em Umbra Altos Oeste? Acredito que sim. Simplesmente estalo mental aqui de algo que eu tinha esquecido. Tipo, assim que eu consegui aquela chave imbuída, eu sabia que tinha algo específico que eu queria usar com aquilo, só não me lembrava onde. Pois é, o problema de não se lembrar onde aqui é meio que um sério problema. Oh, ok, deixa pra lá. Aqui está um ponto de interesse extremamente óbvio e gritante, que tá sequer no mapa. Sim, mas de uma maneira mais sutil do que eu realmente imaginava. Oh, dá pra eu descer ali e explorar um pouquinho mais. Será que eu deveria fazer isso? Quer saber? Isso atiça a minha curiosidade, sem dúvida alguma. Vamos deixar isso de lado por enquanto, porque eu quero entrar aqui. Eu quero entrar aqui porque isso, como a maioria... Bom, pra falar a verdade, todas as chaves imbuídas aqui te teleportam para um lugar isolado que você não consegue chegar normalmente. Pra falar a verdade, dá pra você chegar aqui tranquilamente sem utilizar isso, simplesmente fazendo aquele pulinho ali. Mas só tem uma coisa realmente interessante aqui nesse lugar. E essa coisa é este camarada aqui. Olá. Ele... Oh, qual é? Eu não estava segurando com as duas mãos. Como você pode perceber, o cara é um problema. Um problema sério. Honestamente, esse cara é mais difícil
do que alguns chefes que você enfrenta no jogo. Será que utilizar a cinza de guerra aqui é sequer uma boa ideia? Eu não sei. Eu não sei e quer saber... Ele me agarrou. Bom, mas fez pouco dano. Ok, bom, torrent. Que? Não! Não! Não era isso que eu queria utilizar. De modo algum. Ok. Deixa eu tentar utilizar essa cinza de guerra aqui. Ok. Causei um dano razoável. Mas... isso foi arriscado. Mas deu certo. Bom, lá se vai ele. A gente consegue a armadura de guerreiro pássaro divino. Isso aqui é uma armadura boa. Mais ou menos 14... Não é melhor do que a armadura que eu tava utilizando, mas tudo bem. Eu desperdicei aquele chifre ali. Em algo que nem me deu uma quantidade boa de runas. Isso é o que é o perigo de colocar um atalho ali. E, porque isso pode acontecer e meio que acabar contigo. Disco de Azinhavre. O que isso faz? Aumenta a defesa com maior carga de equipamento. Isso parece... Ok, eu não me lembro como aquilo funciona, mas eu acho que eu posso utilizar isso para melhorar mais ainda o meu build. Porque, tipo, eu já tenho a lágrima de refletor. Eu acho que sair rolando gordo pode ser uma boa ideia aqui. Simplesmente... desviar de coisas utilizando o pulo, mas... E a partir daqui não dá pra chegar em mais nada, mas... aquele disco de Azinhavre parece realmente extremamente bom. Ok, tanto faz, vamos retornar aqui pra Umbra Altos Oeste. Eu vou descer pra aquele caminho que eu tava observando. E aí eu vou ver qual será o resultado. Eu acho que aquilo simplesmente leva a gente para um lugar que eu poderia ter acessado a partir de qualquer outro canto. Porque, tipo, isso aqui não é parte da exploração do forte. Isso... Oh! Para falar a verdade, só te dá um nilho do do túmulo e te leva aqui para o Castelloensis, perto de uma cruz de Miquela. Com sua fogueira e etc. Ok. Vai estar acabando essa hora. Deixa eu te atacar por detrás. Oh, isso foi decepcionante. Mas tudo bem. Ok, isso aqui até que atordoa um pouquinho mais do que imaginava. Ok, ataca três vezes e tchau. Batalha em turnos, praticamente. Ok, mensagem da Cruz do Castelo. Qual é o propósito disso? Deixada por Leda. Ok, era pra eu ter encontrado isso agora? Eu não tenho certeza. Eu acho que eu posso ter quebrado alguma coisa aqui. Pedra de Forja Sombria 1? Sério? Mas quer saber? Tá tudo ok. Enfim, quanto que eu preciso para conseguir um nível neste ponto do jogo? Um monte. Ok, tudo bem. Eu não consigo mais Mestre de Umbravel. Tudo bem. No próximo episódio, mais limpeza de outros lugares, eu imagino.